Fala galera, eu sou o Koja e quero falar um pouco aqui do The Lost Ember, um dos jogos, ou o primeiro jogo que eu finalizei no Desafio 50 Jogos, aqui no Koja Gamer. Fala seus lindos, tudo bem? Como é que vocês estão? Espero que encontre todos vocês muito bem. Aqui de fundo tá passando The Lost Ember, embora eu já tenha feito um vídeo no canal, embora eu já tenha feito um simples review, eu tô fazendo esse novo review agora que eu finalizei o jogo e já sei mais coisas para passar para vocês sobre o game. Então aqui de fundo, atrás de mim, tá passando a gameplay do The Lost Ember e ele deve estar entrando na playlist dos 50 jogos, né? O desafio 50 jogos. The Lost Ember é um jogo maravilhoso para você que gosta de narração, pequenos puzzles e coisas para fazer. Ele conta a história de uma raposa e de uma Ember perdida, ó, por isso que o nome do jogo é The Lost Ember, que juntos eles vão tentar trilhar e voltar para o paraíso da tribo deles. A tribo deles acredita que existe um paraíso, assim como tribos maias, astecas e coisas do gênero, em determinado momento eles se encontram. Mas o mais fantástico do jogo é que ele não é somente um jogo narrativo, ele é um jogo de exploração. Ao mesmo tempo que você é uma raposa, que você vai conhecer vários lugares e vários habitats, você pode se transformar ou incorporar ou possuir o corpo de vários outros animais. Então em determinado momento você joga como um ganso, ou como um patinho, como um beija-flor, como um peixe, como a própria loba do game, e é muito interessante. Ele traz a narrativa e uma história muito comovente, que a princípio você não percebe ela até depois da metade do game. Eu acho que é um jogo que vale muito a pena, mas somente se ele tiver na promoção. Se eu não me engano, hoje o valor do game é R$60, e eu acho que é um valor um pouco caro para o que o game oferece, embora ele tenha coisas de coleção, tipo um Collectatum, né? Você coleciona cogumelos, coleciona flores, coleciona uma série de coisas para você fazer o 100% do jogo. Não acho que R$60 seja o valor correto do game. Acho que uns R$40 estaria muito bem pago. De qualquer maneira, a jogabilidade é muito legal, muito divertida. Se você tem um pouco de vertigem ou aquela labirintite de games, tome cuidado, principalmente quando você incorpora o beija-flor, porque ele voa muito rápido, ele se movimenta muito rápido, então pode dar um pouquinho de vertigem. Eu mesmo tive em alguns momentos que eu fiquei um pouco enjoado, então não podia jogar mais de 2 horas o game por causa disso, mas de qualquer maneira vale muito a pena você conhecer. Aqui de fundo eu vou deixar um pouco o gameplay passando para alguns pedaços, algumas coisas, e no final do vídeo eu volto para me despedir de vocês. É que eu já sei que acho que é uma loba, se eu não me engano. Olha que pulinho micho, né? Interessante, o que vocês estão achando? Esse começo do game. Aqui aonde? É ele. Onde você tá? Ah, aqui, ó. Mas peraí, eu gosto de olhar as coisas em volta. Eu tenho esse problema. Não. Cara, interessantíssimo, hein? Bonito mesmo o jogo. Vamos lá examinar Y. Do you see the amulet? Ela cheirando, que bonitinho. Can you get it out? Oh, thank you. Oh, thank you. Esse sotaque britânico é fogo. I haven't read the Yanran script in ages. What does it say? Kalani? Kalani, era criança. No, that wasn't my name. Maybe this isn't my body after all. I do remember that name. Kalani era aquela criança que saiu correndo no começo do vídeo. What?
It's you. The amulet. That's Killarney. Wolf, are you? It's time you reach the light you long for. This lost ember needs your help. No. Let this aid you on your way. Recebeu algum poder aí, a loba. Cara, é muito bonito o jogo, hein? Não é aquele gráfico mega realista, não sei o quê, mas eu achei o gráfico bem bonito. Deixa eu examinar de novo. Ah, encontrou uma relíquia, um amuleto. Ah, aqui, ó. Direcional pra cima, mostra. Olha, tem um monte de colecionável. Caramba! Tem uma marca nos porquinhos e você pode usar? Guardar, concentrar-se. X. What's happening? Wolf? Ah, velho, olha que da hora. Você vira o... How did you do that? Você vira o porquinho da Índia, mano. You're a soul wanderer. What you just did? That's soul wandering. Ah, não. O B volta. Agora eu posso andar aqui. Ah, que da hora! Achei um cogumelo. Wolf, the barrier's holding me back. Como é que eu quebro? Será que eu preciso achar um lugar para quebrar? Ah, preciso achar lembrança, ó. Deve ser naquela fumaça vermelha lá, ó. Ah, você não morre, mas eu tomei um susto, cara. Achei que eu ia morrer. Did you live back here? Olha, LB para encontrar mais vestígios de recordação. Que da hora! Que bonitinha a carinha da loba. Seems like you were their leader. Gente, que história bonita. Her name on her amulet. It's Yala. Wayla. Wayla. See? We weren't all bad. Você não era tão mal. I'm sure there's a way for you to redeem yourself. Did you hear that? I think that did it, Wolf. Come on, let's check the barrier. É, mas eu preciso achar mais vestígios antes. O game falou pra eu achar mais vestígios. Ó, que da hora, ela tá procurando mesmo, ó. Morri.
E aí, o que você achou? Você curtiu, não curtiu? Não esquece de se inscrever, deixar seu like, ativar o sininho para sempre receber os vídeos do canal. Aproveita, deixa um comentário aqui embaixo, quero saber a sua opinião. Gostou do game? Não gostou do game? Deixa a sua opinião que ela é muito importante para o canal. Além disso, eu faço live stream. As lives acontecem de segunda a sábado a partir das 5 horas da tarde na twitch.tv/kojagamer. Aos sábados tem sorteio, quem ganha escolhe o prêmio, que pode ser R$30 em saldo Battle.net Steam. Subscriber do canal. 30 dias de Exit Lag. Exit Lag é o melhor ping buster do mercado. Você pode utilizar ele por 3 dias de graça para testar. E graças a uma parceria que eu fiz com a empresa, se você utilizar o código COJA, você tem 20% de desconto. Utilize o código quantas vezes você quiser. Por último e não menos importante, o canal agora tem um botão membro. Clicando no botão, você pode me apoiar financeiramente. Eu ficaria eternamente grato por isso. Lembrando que ninguém é obrigado a fazer isso, tá? Eu vou ficando por aqui. Um beijo! E até o próximo vídeo!